Vamos lá, temos alguns pontos para esclarecer, mas primeiro... E aí, squad? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui na GoHard. Para vocês que não me conhecem, prazer. Eu me chamo Mate. E eu me chamo Rec Mate. E no vídeo de pra vocês, ó. É verdade, carequinha. Parece o Drake. Canta uma música para nós aí. Do you still carinho, mas temos alguns pontos para conversar com vocês aqui, muito importantes. E o título final desse vídeo que vocês vão entender mais pra frente. Mas basicamente é, vamos explicar para vocês o porquê que a gente deu aquele sumida de 2 meses. O que aconteceu nesse meio tempo, né? O primeiro ponto, qual que era o primeiro ponto? Eu acho que o primeiro culpado mesmo é a gente. Não tem culpa nada. Exato. Mas tem uns poréns entre esse agente e as outras coisas. Exato. Tirando a gente que tem bastante culpa nessa situação, o primeiro ponto que atrapalha eu e o Max na produção de vídeos é que a gente mora muito longe um do outro. Por incrível que pareça, a gente não mora junto. E o outro ponto é que a gente mora num lugar onde ou tá muito frio ou tá muito quente. Ah. E se tá muito quente, tem muita fila. Exatamente. E se tá muito frio... Tá chovendo, então... Não é nem esse o ponto que a gente tem que destacar. É que o seguinte, a gente depende muito do clima pra produção do vídeo. Por exemplo, no verão a gente produzia vídeo todo dia. Agora no inverno, como tá chovendo, a gente tá ferrado. Tem um dia só pra gravar, tipo, vários vídeos, entendeu? Por isso que a gente passou a produzir vídeo dia sim, dia não, a partir de agora. Porque isso, querendo ou não, desanimava a gente a produzir e deixava a gente em casa ali jogando Fortnite, na chuvinha, tranquilo, na paz, e não trazia nada de vídeo produtivo pro canal. E o ponto questão é o seguinte, o título desse vídeo é que temos um hater no squad pelo seguinte motivo de que a gente convida as pessoas pra estar no nosso canal, a gente convida elas pra estar aqui e às vezes elas se sentem superiores às outras, entende? O caso em questão é o do Mosca. O Mosca, ele não consegue ver que o Max consegue fazer uma coisa mais que ele, ou que eu consiga fazer uma coisa melhor que ele, que ele dentro dele, alguma coisa fala que ele quer ser superior. Ele quer ser superior em qualquer tipo de situação, entendeu? Um tempo atrás a gente fez um vídeo aqui na GoHard, que é um hater desafiou o Max no Mortal, e realmente é essa questão. O Mosca, ele não supera a hipótese do Max ser melhor que ele em um vídeo, um desafio, por exemplo, Mortal, entendeu? E o hater, muitas vezes, não é uma pessoa que você não sabe quem é, não exato. É uma pessoa que é online. O exato. Hater pode ser até um mate, tipo, me olhar Começou, me hateando, exatamente. Quem você confia, tipo, que não quer ver o seu sucesso mesmo, tá ligado? Exatamente. E o Mosca, eu sinto isso, que quando eu consigo fazer uma coisa melhor que ele, ele não assume que eu fui melhor. Ele não, olha dentro assim, dele, né? Ele olha e fica, tipo, mas eu consigo fazer melhor, ou ele é melhor que a pessoa, entende? E eu acredito que isso tem como trazer pro lado bom. E é por isso que nesse vídeo aqui a gente tá intimando, a gente tá fazendo desafiando o Mosca pra um desafio final, ou um dos primeiros desafios contra o Max. E eu chamo ele pra qualquer coisa que ele quiser. A gente pode fazer assim, ó, um desafio meu, um desafio dele. E o primeiro que eu queria desafiar ele já de cara é no Mortal. Exatamente. Já que ele fica me olhando sempre dizendo que eu consigo fazer menosprezando as coisas que o Max faz. Ou menor faz. Que ele. Eu quero ver se ele ganha e de mim. E é basicamente realmente. Isso. A gente tem que tirar nossas diferenças de forma pacífica. E nada melhor do que fazer um vídeo e mostrar pra todo mundo que sim, a gente tem coragem de assumir e de correr atrás das coisas que a gente acha que são erradas, né, Max? A gente vai botar aqui tudo em pauta, a gente vai fazer vídeos contra as pessoas que se denominam melhores que a gente, sem nenhum motivo, sendo que todo mundo poderia ser bom igual, todo mundo poderia estar no mesmo nível, todo mundo poderia se ajudar, só que, querendo ou não, as pessoas querem rivalidade com a gente, então a gente vai ter que ter rivalidade contra elas também, entendeu? Só que agora eu vou mostrar que realmente eu sou melhor. E esse é realmente o ponto desse vídeo, é desafiar as pessoas que não acreditam no que a gente é capaz. Então fica aqui a minha disputa até para todos os outros membros do squad. E basicamente a gente vai começar a fazer mais vídeos assim. Se a gente sentir a necessidade de falar alguma coisa e de impor alguma coisa que a gente nunca tinha feito antes, a gente vai começar a falar agora impondo os nossos pensamentos e mostrando também que a gente não precisa ficar calado o tempo todo, entendeu? E não precisa brigar com a pessoa, tá ligado? Essa é a disputa, a gente é uma comunidade. Tem que ligado? Saber ganhar e tem que saber perder. A gente é uma comunidade, se eu ficar pisando num cara ali e ele ficar pisando em mim, ninguém cresce, saca? Exato. A gente é um meio só. Então, eu vou pedir uma ajuda pra vocês. Vai lá no Instagram do Max e vai lá no Instagram do Mosca, que estão aparecendo aqui na tela, e comenta: quero a disputa. Comenta na última foto deles lá: quero a disputa, pra ver se o Moscão vai ter a coragem de vir aqui enfrentar o Max, ou se ele quiser me enfrentar em qualquer outro tipo de coisa. Espero que vocês tenham entendido a mensagem desse vídeo. A gente não quer disseminar o ódio dentro do nosso grupo, dentro do squad. A gente só quer trazer uma disputa saudável pra realmente ver se alguém é melhor que alguém
e também para mostrar para essa pessoa que não tem motivo de criticar tanto a pessoa que tá correndo junto com você, demorou? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido, lembrando, vídeo de assim já não aqui na GoRádio, vai ter muito vídeo de disputa aqui com os nossos supostos haters, a gente descobriu agora esse novo espaço aqui que a gente vai estar começando a gravar mais vídeos, né não? Acho que é um espaço bem da hora. Bem legal, hein? Bem da hora, dá pra fazer muita coisa aqui, dá pra fazer golzinho fechado, eles estão criando uma nova estrada aqui e Max do céu, dá pra produzir muita coisa. Mas a gente só tem mais um mês aqui, então tem que ir rapidinho pra não perder tempo. Vamos produzir bastante coisa aqui, espero que vocês gostem dessa nova temporada da GoHard aí, lembrando que é vídeo de assim, dia não. Deixa o like pra fortalecer. E se você gostou também, que a gente tá começando a apagar o fogo com gasolina, né Max? E é o seguinte, segue aqui no Instagram e faz o que o Mate falou, é só ir lá e comentar, que eu tô aqui pra qualquer X1, qualquer coisa. Exatamente. Vamos ver se o squad realmente é forte pra superar esse tipo de disputa, esses tipos de rivalidade, e vamos ver se a gente vai durar como um amigo. Demorou? Tamo junto. Valeu.